Esta é a maior família do mundo. O chefe da família, Ziona Shana, tem 39 esposas, 94 filhos, 33 netos e um bisneto. A família atingiu um máximo de 181 membros, quebrando o recorde mundial do Guinness. De acordo com a lei indiana, a poligamia é ilegal, mas é permitida em algumas tribos. A esposa mais jovem tem apenas 20 anos, enquanto a mais velha tem mais de 70. Ela se casou com Ziona Shana aos 17 anos. No auge, Shana se casou 10 vezes em um dia e trocou de esposa diariamente por um mês, mas ainda tinha 9 esposas que não podiam ser acomodadas. As esposas de Ziona Shana se dão muito bem. À medida que alguns de seus filhos cresceram e formaram suas próprias famílias, a casa ficou ainda maior. A família de Ziona Shana vive em uma mansão de 4 andares com mais de 100 quartos. Para uma refeição, a família consome 30 frangos, 60 quilos de batatas e 100 quilos de arroz. Devido ao grande consumo de alimentos, eles cultivam muitos campos para vegetais. As mulheres geralmente cuidam da agricultura e dos afazeres domésticos, enquanto os homens trabalham fora para ganhar dinheiro. Devido ao grande número de descendentes, Ziona Shana construiu uma escola na aldeia, onde uma única aula de educação física pode formar várias equipes de irmãos. Atualmente, a aldeia de Shana se tornou uma atração turística, com muitas pessoas visitando a maior família do mundo. Então, você admira o estilo de vida de Ziona Shana?